time do Salles. Joga com um Anderson, dois Gustavo Magno, três para Vinícius, quatro para Breno, seis para Léo, cinco Queiroz, sete para Pim, oito para Bineu. 10 para Tiaguinho, 11 Felipe Sorriso, 9 Wallace, o técnico é o Ragnilson. A equipe do JB joga com 1 Miguel, 2 para Richard, 3 para Jailson, 4 Kaique, 15 para Bruno Malta, a volta dele para a equipe do JB, Bruno Malta que também jogou na temporada passada. 6 para Flávio, 7 Juan, 8 Gustavo, 9 Jaminho, jogando de ponta direita. Kleber com a número 20, Leandro com a número 11. Este é o time do técnico Cesário Barreto, o Careca. A Rosimeira Araújo dizendo, vamos lá, JB, Bruno Malta, Deus abençoe a todos vocês. O Caio Figueira dizendo, vamos, Salles. Agradecendo a você pelo carinho da sua audiência. O Reckenbal também já está acompanhando a nossa transmissão, dizendo, vamos lá, Esporte Clube JB. Dinho Vilas Boas dizendo, boa sorte, Juan e Miguel. Equipes batendo bola, daqui a pouco a arbitragem entra em campo para o início do jogo. Guilherme Silva dizendo, vamos Tiaguinho, joga muito irmão. O Júnior Santos dizendo, bora União. Sage. Bom, o jogo do União já foi, viu? João Galego dizendo, vamos Felipe Sorriso Wallace. Adriano Carvalho, vamos Richard. Aí para você, Salles e JB, o Adriano Carvalho também acompanha a nossa transmissão, também dizendo aqui, boa sorte JB, estamos na torcida por vocês, Miguel, Juan e João Gabriel, tá certo? Toda essa galera participando aqui da nossa transmissão, e olha que a equipe do Salles vem em busca de um resultado importante nesse jogo contra a equipe do JB, que também estreou com um empate. Pois bem, meus amigos, vamos agora para um rápido intervalo começar. Daqui a pouco você confere as emoções em definitivo, que quase que indescritíveis, esse jogo entre Salles e JB. A gente volta já já. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. We'll be right back.
Muito bem, amigos do Brasil, estamos de volta. Para você, com as emoções em grande jogo. A galera segue participando da nossa transmissão. Vamos aproveitar aqui para falar também da arbitragem. Olha aí, arbitragem para você, daí no centro de campo, falando com os dois capitães das duas equipes. O árbitro da partida é Jailton Ribeiro. Os assistentes, Cláudio Araújo Andrade e Railton Gonçalves Souza. Abraçando aqui o pessoal, acompanha a nossa transmissão, a Kathleen Caroline falando, bora Richard. O Santos falando, vamos Wallace Gol, vamos Salles. Jussana Marques, vamos Richard, joga muito filho. Caio Figueiredo dizendo, vamos Salles. Vamos Salles. Isadora Sofia, vamos JB. Cleide Marques falando, parabéns, sobrinho Richard, você vai longe. Olha aí, também mandando um abraço para o pessoal do canal Cuscuz Fut, que divulga sempre o futebol nordestino. Dinho Vilas Boas dizendo que São José está bem representada por vocês, Miguel, Juan e Gabriel. Mas dizendo, Miguel, Juanjo e João Gabriel. Manuel Júnior dizendo, boa tarde, meu querido. Muito bons jogadores até agora, excelente transmissões. Muito obrigado pelo carinho, da amizade e da sua audiência. Caio Ferreira dizendo, bora, bora que bora. O Luiz Felipe Ferreira também acompanhando, dizendo que em abril tem o atual campeão Flamengo. E mais uma vez eu repito, o Flamengo não é o atual campeão é o Aracajuano. Tivemos ano passado a Copa do Nordeste do Recôncavo Baiano. Essa é a segunda edição com o nome de Copa do Nordeste Brasileiro. O atual campeão do Nordeste é o Aracajuano. Tem falta para a equipe do Salles, falta em cima de Felipe Sorriso na quina da área. Denilson Maia aproveita também para parabenizar o Reckenbol, o Careca, abraçando o Rian Santos. O Paulo Vitor dizendo boa sorte, Juan, Miguel e João Gabriel, estamos na torcida por vocês. A torcida desses três é grande, hein? Torcida na sua forma maior. Autorizada a cobrança da falta, bola vai para fora.
Chute de Tiaguinho. Tiro de gol. Rian Santos, muito obrigado pela sua audiência. Lucas Santos. Luke Craft dizendo, vamos o Wallace, meu jogador. A bola sai pela linha de lado, pela ponta canhota, vai ser feita a cobrança para a equipe do JB. Flávio fez o toque. Fica a favor do Salles. Deu um break agora, Gustavo Magno. Ih, rapaz, não chegou a ligar pro PIN. Júlio César, salve, salve, Júlio. Bola para a equipe do time do JB. Gustavo tentou, vai ganhar na corrida, vai tentar salvar a bola, não consegue, a bola sai pela linha de lado pela direita, tentava Richard, mas não deu. Então, só confirmando para o torcedor, o Flamengo de Cruz das Almas não é o atual campeão. O atual campeão é o Aracajuano, que ganhou a Copa do Nordeste do Recôncavo Baiano, que foi assim considerado o título regional. É campeão nordestino a equipe do Aracajuano. O Flamengo de Cruz das Almas foi o primeiro campeão da Copa do Nordeste brasileiro. A final foi realizada na Praia do Forte, ganhando da equipe do Internacional de Itaperoá. Portanto, o Flamengo é o primeiro campeão da história da Copa do Nordeste, sub-15. Não o atual campeão. Aqui a Kathleen falando, que é isso, hein, narrador? Narra muito, muito obrigado, Kathleen. Muito bom saber que eu tenho a sua companhia. Um beijo, um forte abraço para você. Wagner Santos dizendo, bora Salles. O Matheus Lindo acompanha a nossa transmissão. Muito obrigado. Lucas Santos, essa narração é boa demais. Parabéns, muito obrigado pela sua audiência. Valeu, Lucas. Lá vai bola de novo pelo lado esquerdo. Richard fez a cobrança, primeiro pau da trave, a bola passa por todo mundo, vai sobrar para o time do Salles. Pim, voltou, grande jogada, afasta de qualquer maneira. Gustavo Magno expulsa a bola do estádio. 4 minutos do primeiro tempo. O Luiz Felipe está pedindo para quando for jogar ser chamado de Filipinho, tá certo. Quantos anos tu tem, hein, Luiz Felipe? Tem condição de jogar ainda? A peleja está parada. Ah, você tem 14 anos, está certo. Ok. O Santos aqui falou, narrador, prepare a garganta porque hoje o Wallace vai guardar 2. Será? Olha que ele fez o gol da vitória no jogo passado, hein? Ontem, a equipe do Salles venceu com o gol dele, de Wallace. A equipe do JB, time que chegou à segunda fase da competição passada. O Salles que vai fazendo a sua segunda participação na competição. A Silbaeta falou com a gente aqui, né? Que a gente falou que o Wallace fez o gol da vitória na rodada passada. Aí ela falou, isso foi ontem. Hoje quem ganha é o JB. Vanessa Figueiredo, dizendo, faz o gol para mim, Richard, é seu, primo.
Nonda Silva dizendo boa sorte, Miguel, Juan e João Gabriel, São José do Jacuípe, estamos todos torcendo por vocês. E ainda sentimos a falta de Vossa Senhoria a bola. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. 5C Hotel, feito para você. Rua Cosme da Manhã, sem número, Andaiá, Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Reservas 75363231111. WhatsApp 98864-8160. Beli Ferreira também acompanha a nossa transmissão, dizendo vai Primo Wallace. Adriele Tayane, família de Tiaguinho, camisa 10, na torcida. Acompanhando a nossa transmissão, muito obrigado a todos pela audiência de vocês. E o jogo segue paralisado aos 8 do primeiro tempo. Com certeza esse tempo será acrescido no final da primeira etapa. Agradecendo também a audiência do Thierry. Torcendo pelo Juan, pelo João Gabriel, pelo Miguel e mais do time do JB. Você sentiu uma pequena trepidação na imagem? É por conta do vento. Bola para a equipe do time do JB. Vem com velocidade, bola no canto, ataque. Rolou agora pela direita, aqui na da grande área para Richard. Richard com ela dominada. Entrou na área, tirou a defesa. Tira a bola de qualquer maneira defensiva da equipe do Salles. Afasta Bineu. Sofre a falta. O jogo está paralisado. Galera do Corpore Insano também na torcida. Academia Corpore Insano torcendo pelo Bruno Malta. Beli Ferreira, vai um Wallace, tá todo mundo torcendo por você, minha avó, todo mundo, vai primo. Nildinho Almeida dizendo bom jogo, Rian, João Gabriel e Miguel Ramos, torcendo e assistindo vocês, garotos. A Vanessa dos Santos dizendo bora, Richard, a família está na torcida por você. O Adriano Carvalho querendo saber o que foi que aconteceu, tava faltando bola, aí agora a bola chegou, o jogo reiniciou. Dez minutos e meio agora, deixe que é o primeiro tempo. Cobrança da falta pelo Queiroz, corte de cabeça, confere. A dupla de zaga estava junta ali, ó. Jailson e Kaique, os dois estavam juntos. Adriano Carvalho dizendo, narrador, você é o melhor, que é isso. A gente só está aqui fazendo o nosso trabalho. Mas assim a gente agradece o carinho. Continua ligadinho com a gente. Cruzamento, a bola na área. Cabeçada, tira de costas. Chegou bem Jailson. Queiroz. Você já começa a perceber algumas movimentações de nuvens nubladas aqui no estádio José Trindade Lobo. A equipe do JB,
que conseguiu formar o seu elenco nesta semana. Eita, a falta foi tão forte agora que até a chuteira saiu do pé do cidadão. A equipe do Salles, que foi um time que teve oscilações no ano passado, disputou o grupo D da competição, mesmo jogando em casa, teve oscilações. O Luiz Felipe Ferreira dizendo que o Flamengo vai ser campeão de novo. Será que nós teremos o primeiro bicampeão da Copa do Nordeste? Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. Grupo Itamar Ferragens Atacado, de São José do Jacuípe, na Bahia. Quem procura, acha aqui. Zero a zero, tem cobrança de falta, uma falta perigosíssima contra a meta da equipe do Salles. A chance agora para a equipe do JB. Vai ser autorizado. Atenção, autorizado por Jailton Ribeiro. Mandou bola direto na boca do gol. A bola passa na rede do lado de fora. Tentativa do Vini. Richard tocou, olha a bola chegando, belo toque do Gustavo, chute de fora, o goleiro espana, a bola passa por cima da cidadela. Olha só o que acontece, Gustavo toca, ele vai lá, ajeita, chute de fora, o goleiro espana e quase que a bola entra. Richard... para a cobrança agora do escanteio pelo lado direito, 14 minutos agora do primeiro tempo, estamos chegando na metade da primeira etapa, jogou bom, passa a capa do cruzamento para o gol, para fora, tiro de meta. Das grandes novidades do elenco do JB para essa temporada de 2020 é o técnico Cesário Barreto, careca, que treinou o Aracajuano, que foi eliminado nas oitavas de final pela equipe de Laje, e esteve também na comissão técnica do Aracajuano A, que é a atual campeã da competição, que faturou aqui mesmo contra a seleção matense. Esse que já é o segundo confronto da história das equipes. O primeiro na Copa do Nordeste. A bola tirada pela marcação, tira o homem da quarta zaga, chega de cabeça, sofre a falta, falta em cima de Kaique. A Morena Soares dizendo que quer ver seu gol, Wallace. Rosimeira Araújo dizendo a família Araújo, Malta, Ferreira e Mendes, todos torcendo pelo JB. Vanessa Figueiredo dizendo bora vencer. Abraçando a Olga Maria de Casanova na Bahia, torcendo pelo garoto Bruno Malta, torcendo pelo garoto da equipe do JB. Richard, entrada da área, defesa tira. Novo manual, 16, primeiro tempo. Já foi transpassada a metade do primeiro tempo, Queiroz mata no peito, bota no terreno, mas para o lado contrário, tenta ganhar a bola e consegue. A interceptação foi feita, o lançamento também. O tempo nublado vai ganhando espaço aqui em Santo Antônio de Jesus. A Rejane Rosário dizendo, vamos Wallace, você é demais.
Bola do Salles pelo lado esquerdo. Lá vai Léo. Tira parcialmente a defesa. Olha a recuperação. Vai tentar Flávio Sorriso. Ou melhor dizendo, Felipe Sorriso. O Flávio está no lado do JB. É novo manual para o Salles. Léo. De novo, Felipe Sorriso. Duas vezes. Dessa vez marcou falta. Falta para o time do Salles cometida pelo Richard. A galera tá querendo muito um golzinho do Richard, lateral direito da equipe do time do JB, do Sport Clube JB. É o Sport JB. 18 cravados esse primeiro tempo, 2 estão na barreira. Vai ser autorizada a cobrança da falta. Você tá conferindo no detalhe a cobrança que vai ser feita. 2 estão na barreira, o Leandro é um deles. Autorizada a cobrança da falta, lançamento agora foi feito para dentro da boca do gol. Passa por todo mundo, ninguém aproveita. Vini para ficar com a sobra, mas já tem a falta de ataque. E você, continue participando da nossa transmissão. Fale da cidade que você está falando, de onde você está falando, para quem você está torcendo, pelo Salles, pelo JB. Participe, se conecte conosco. Interage e faça essa transmissão ser muito mais alegre no Dia Internacional da Mulher. Pessoal da família Vilaronga também acompanha a nossa transmissão. 19-19 do primeiro tempo. A equipe do JB que fez uma grande contratação, que foi o Jaminho, atleta que era também da equipe do ED Bahia, mas perdeu também uma peça importante que era o Liedson, um dos destaques do JB em 2019, foi contratado pela equipe do Aracajuano. Adriele Marques dizendo, vamos, Richard, cruzamento, bola na área, raspada, fica na frente para Vini dominar ela e tentar sair para o contra-golpe para a equipe do JB. Do técnico Careca, passa do primeiro marcador que deixa no chão, lá vem Vini, ele vai correndo, passa das largas, ele estica o braço, fez o toque, voltou na jogada, pediu falta em cima do Leandro, não houve, bate que é bate, e aí a galera se complica. Boa jogada, vai tentar Jaminho, já tem falta do lance anterior, já tem falta do lance anterior e o árbitro pede calma. Para você que não sabe, Salles é o nome de uma comunidade da cidade de Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Tem cobrança de falta para o time do JB. Momento agora de expectativa, tem 2 na bola. 3 para a cobrança da falta. Vini é um deles. Também tem por ali o Flávio, que também bate bem. Jogada ensaiada, Flávio para Vini. A defesa se antecipa e tira a bola, faz a interceptação e manda pela linha de lado. Richard. Cobrou, matou no peito, botou no terreno, grande jogada, pode pintar um cruzamento, prefere inverter o jogo. Olha onde está o Flávio, tocou, boa jogada, pintou, é para Jaminho, entrou na área, pode fazer, bateu cruzado, afasta Queiroz. Tira a bola, sai pela linha de fundo, ganha o escanteio, a equipe do JB. Lá vai ele de novo pela direita, Richard, para cobrança.
Banco da equipe do Salles, alguns jogadores de pé, apreensivos. O resultado é importante. Lá foi o cruzamento na área, cabeça, Jaminho, pra fora! Se deslocou bem dentro da grande área, tentou cabeça com a parte de frente da sua fronte, testou, apareceu pela linha de fundo, é tiro de gol. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. 5C Hotel, feito para você. Rua Cosme Damião, sem número, Andaiá, Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Reservas 753-632-3111. WhatsApp 98864-8160. Léo. Olha a jogada, tirou-me da quarta zaga. A bola volta na quina da grande área. Quem sabe agora a chance. O chute de fora. Tiro de gol. O Adriano Carvalho dizendo, narrador, você é um dos melhores. Valeu, valeu. Mas a gente ainda está muito longe para isso. A gente tem que trabalhar muito para isso, viu, Adriano? Mesmo assim, muito obrigado. De coração. Olha a bola na quina da área, tira a defesa. Tem a sobra. Olha a chance. A jogada trabalhada. É inversão de jogo na canhota. Tentou tirar a defesa com o Luiz. Da bola volta. Queiroz fez o lançamento. A bola volta além de fundo. Comando posição legal. Vai tentar ganhar a bola. Consegue. Pode fazer o toque. Linha de fundo no comando, afasta e manda para longe de qualquer maneira. Tira a bola do estádio, Bruno Malta. Juscelino Marques dizendo que o narrador está de parabéns. Deus continue abençoando sua profissão. Amém. Amém, amém. Não é fácil não, viu, Juscelino? Mas a gente continua aqui vivendo, tentando viver daquilo que a gente gosta. Passar emoções, informações a todos vocês. Ganho tiro de gol a equipe do JB. Eu me sinto honrado de estar com vocês aqui nessa tarde maravilhosa, nesse super domingo. Curtindo aqui, nada, o domingo é a cara do futebol, né? O domingo é o dia da família e tem tudo a ver com um grande esporte. Futebol que é um esporte popular. Vini, a inversão de jogo para Luiz Short, fez o toque de primeira, já passa pela linha de zero do gramado, tenta aprofundar com o Leandro, não deu, toma a bola, procura, faz o giro, bate em cima de Luiz Short, a bola sai pela linha de lado. Vinte e seis, primeiro tempo. Aí você observou aqui no canto, quando a bola saiu pela linha de lado, o Reckenbau, presidente da equipe do Esporte JB. Richard Balão, viva São João, sai pela linha de lado. Lá vai Léo. Luiz Chardo, Léo de cabeça, Tiaguinho, cruzamento, bola na área, tira a defesa parcialmente, a bola volta, tentou bater pro gol, bateu nas costas, não vale, houve falta, carga faltosa. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. Grupo Itamar Ferragens atacado em São José do Jacuípe, na Bahia, quem procura acha aqui.
27, primeiro tempo. É o crepúsculo de jogo na primeira etapa. Tem cobrança de infração agora para o time do JB. Bruno Malta. Tocou bem pertinho para o seu parceiro Juan. Lançamento da bola, chega no campo de ataque. Afasta o homem da quarta zaga, tira. Breno, do jeito que ele gosta. Juan briga pela bola de cabeça, não ganha. Seu companheiro vai lá e lhe ajuda. Desafoga. Tenta sair pela canhota com Flávio. Tinha Gustavo também para o apoio. A bola volta. Gustavo briga por ela. Perde. Ganha Vini. Lá vem Vini. Marcado de perto. Não tem saída. Não tem auxílio de ninguém. Achou Gustavo. É desarmado pelo PIN. Volta a bola com Vini. Olha a chance pintando. Não chega no pé dele. Olha só, a galera aqui falando que a família Rosário tá tensa, acompanhando o jogo. Boa bola para a equipe do Salles, Bruno Malta. 28,5 para você, é o primeiro tempo, o primeiro ato de espetáculo, o jogo que já vai se encerrando na primeira etapa. Bola para o Salles, tenta o toque curtinho, a bola chega novamente no pé de Wallace, fez o gol da vitória ontem, foi desarmado pelo homem da quarta zaga, tirou a bola por ali, o Kaique. A inversão de jogo, Juan passou, sobrou para Richard, chega para Juan, ele espera, bola bate um pouquinho a mais no gramado, quebra ele. Felipe Sorriso tira a bola, manda pela linha de lado, Juan já pediu. Richard prefere jogar para frente. Segue o jogo. Tentava Leandro. Tira a bola. De novo a defensiva. Que apareceu por ali. Febineu. Olha o contragolpe. O Wallace. Tem mais vantagem corporal. Ganhou do primeiro. Reclama de falta. O juiz disse que não houve. Gesticula. Dizendo que não houve falta. A bola fica para a equipe do time do JB. William Barbosa dizendo, vamos com tudo, Juan, João, Gabriel e o grande goleiro Miguel, estamos na torcida por vocês. Magnólia Baeta dizendo, família Baeta assistindo e torcendo por vocês. Galera também opinando que o JB precisa mais, sufocar mais a saída de bola do Salles. É o torcedor também aqui, o torcedor também é comentarista. O torcedor também coloca a sua opinião do jogo, daquilo que está vendo. Thiaguinho. A bola vem para Felipe Sorriso. Perde a bola para o defensor Jailson. Bola bate em cima de Sorriso. Volta para Jailson. Vai ter que afastar essa bola. Na dúvida, improvise. Foi isso que ele fez. Improvisou. Deu certo o improviso. 30 minutos, tempo regulamentar já está esgotado, ó. Nada de acréscimos de Jailton Ribeiro. No intervalo do jogo você vai ficar sabendo o banco de reservas das duas equipes. Esse é o Wallace. Tentou, perdeu, lá vem Leandro. Olha o toque para Jaminho, a fera, dispara na velocidade, é uma Ferrari na pista de Monza, vai Jaminho pelo primeiro, pelo segundo, na quina da área, passou pelo terceiro, tocou, olha a bola para o gol, desviou o tiro do goleiro, bateu, ninguém aproveita. Tem a chance agora da sobra, a bola sai pela linha de lado. Gustavo perdeu uma boa chance para fazer o gol para a equipe do JB. O Jaminho disparou em velocidade. Foi danado agora o garoto da equipe do time do JB. Vem cobrança de falta. Olha, você que não se inscreveu no canal ainda, se inscreva, viu? Para você continuar acompanhando a Copa do Nordeste Brasileiro, se inscreva no nosso canal. Autorizada a cobrança, lançamento agora na altura dentro da grande área. Cabeçada! Passa pela boca do gol e vai para fora. De novo Gustavo.
estava, a bola passou diante dele, quicou na pequena área e saiu pela última linha. Vai acabar o primeiro tempo, 32. Sai tocando a equipe do Salles. A bola já tinha saído pela linha de lado. No momento em que o Léo tirou, a bola já tinha saído pela linha de lado. O Santos está dizendo que o meio de campo da equipe do Salles está muito devagar. Está pedindo para soltar a bola e acionar o Wallace. Na travada, não houve falta. Mesmo assim, o Vinícius está caído. 32 e 40 ao primeiro tempo. Tenta novamente, o jogo fica paralisado. O juiz agora pede a bola. 33, jogo está parado. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. Grupo Itamar Ferragens Atacado em São José do Jacuípe, na Bahia. Quem procura, acha aqui. O Thierry está falando que já está na hora de colocar o João Gabriel para dar um sufoco na equipe do Salles. Queiroz, fair play. Richard, Vini, grande toque, tentou a tabelinha, não tinha ninguém próximo, tira a defesa com o Léo. A bola sai pela linha de lado. Lá vai Léo. No momento em que apita Jailton Ribeiro, é o final do primeiro tempo. Termina o primeiro ato de espetáculo. Para Salles, 0. JB também tem 0 aqui para você na Copa do Nordeste Brasileiro. E olha que o Salles é de uma área periférica que contém cerca de 2 mil habitantes. A equipe do JB, que disputa pela segunda vez a competição da Copa do Nordeste. É uma equipe tradicionalíssima da cidade. E num jogo importante, as equipes vão empatando nesse exato momento pelo placar de 0 a 0. Primeiro tempo encerrado. Daqui a pouquinho a gente volta com o banco de reservas, as informações e um show de atrações para você no intervalo dessa grande transmissão. Daqui a pouco a gente volta com vocês, amigos do Brasil. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. We'll be right back.
Muito bem, meus amigos do Brasil, estamos de volta. Intervalo de jogo. Vai começar o segundo tempo. O momento que começa o segundo tempo. Começa o segundo ato de espetáculo e nós tivemos alteração na equipe do Salles. O Vinícius, camisa número 3, deu lugar para o camisa 13, Chachau. Então vamos lá, vamos passar para você o banco de reservas que ainda tem a equipe do Salles. 12, Luan. 14, Maicon. 15, Rodrigo. 16, Elias. 17, Quadrado. 18, Caio. 19, Christian. 20, para Tássio. A equipe do JB tem no banco 22, Julianderson. 13, Matheus. 15, ou melhor dizendo, 5, Wendel. 14, João Gabriel. 17, para Wesley. No momento que começa a cair uma pequena garoa. Queiroz, o árbitro paralisa o jogo para falar com o assistente técnico da equipe do Salles. Falando com a comissão técnica da equipe do Salles. Nervos à flor da pele, o árbitro Jailton Ribeiro não vai aceitar mais nenhuma acusação. Vai reiniciar o jogo com bola para o time do Salles. O Queiroz ficou com cara de poucos amigos quando parou o jogo. Gustavo Magno para o Wallace. O torcedor pedia mais liberdade para o Wallace. Thiaguinho vai tentar chegar na bola, não consegue. Bruno Malta faz o toque para Leandro. Leandro de letra. Falta marcada cometida pelo Chachau. Abraçando. O Ramires acompanhando a gente em São José do Jacuípe, dizendo que já está na hora de botar o Gabriel para fazer o gol da vitória. A equipe do JB que precisa da vitória tem um ponto. Se vencer, vai a 4. Pode complicar a vida do Renovo. Falta está marcada para a equipe do JB. O JB precisa dessa vitória para ficar mais folgado na última rodada. No próximo sábado. Se a equipe do JB vence o jogo, deixa o grupo embolado e completamente indefinido. Vem cobrança da falta, 3 minutos agora do segundo tempo. Autorizada a cobrança, Jaminho marcado por 2. Lá foi o cruzamento na área, eu desvio, a bola vai para fora. Tentativa do Juan para bater pro gol. Aí, o goleiro da equipe do Salles, o Anderson, lança a bola e não acha ninguém. Bola rifada de graça para o JB. Juan tocou. Flávio, de volta para Juan, que passa do marcador. Joga a bola para Vini, que toca para Jaminho. Jaminho chega na bola, tenta inverter o jogo. Foi espigado o taco. Richard vai tentar pegar a sobra. Marcação de Chachau. A bola de Richard, tem Vini, preferiu com o Jaminho, Chachau tá lá, Chachau ganha a bola. Dá o estourão, é do JB, Jailson, tinha Bruno Malta do lado, jogou para Jaminho, Jaminho domina, a bola é um pouquinho mais alongada, Queiroz tira, Jaminho tenta por baixo e perde. Ellison Santos perguntando cadê o Edê Bahia já jogou. E empatou. Estava vencendo por 2-0 e sofreu o empate.
5 do segundo tempo da etapa final. Salles, que é uma escolinha de futebol, que nesse ano, em agosto, vai fazer seu segundo ano de existência. Cruzamento agora de novo dentro da grande área, foi do toque mais atrás, era a chance, agora pegou na bola o Wallace na altura da meia da grande área, bateu sem ângulo, a bola vai sobrar, afasta a defesa, foi lá, bateu de fora pra fora. Lini Sabino dizendo, eu não sei de quem é essa festa. Bora, Bruno Malta, bora, JB. Ora, festa é porque você está acompanhando aqui nossa transmissão. A gente agradece demais a sua audiência. Sua audiência é uma festa para nós. Primeiro treino da equipe que foi realizado na quinta-feira. Que o próprio Cesário Barreto falou que foram 7 horas e meia de duração. O quê? 6 horas de pensamento e 1 hora e meia de treino tático. Elaine Araújo dizendo, Bruno Malta, vamos lá, toda a família torcendo por você. Essa é a mensagem do torcedor que está acompanhando a nossa transmissão. Olha a bola de novo dentro da grande área, tirou a sobra. O rebote, bate a bola em cima de Luiz Chardin, que coloca o pé e tira a bola. Vem Gustavo. A bola era para Jaminho, Queiroz cortou, sobrou no meio de campo, ainda do JB. Tenta de novo, ligação direta no ponto futuro, Leandro, sai o goleiro. Anderson para ficar com ela e já joga a bola com Gustavo Magno, tem pressa. Falta marcada. Falta em cima do Pim. Lá vem a cobrança de falta para a equipe do Salles. Vai ser autorizada. 3 estão na barreira. Chachal para a cobrança da falta. Tem por ali, próximo da bola também, Gustavo Magno. Tem Leandro, Flávio e Gustavo na barreira. Vai ter alteração no JB. Autorizada a cobrança da falta, bateu direto pro gol, raspou na defesa, espalma o goleiro! Defesaça do goleiro da equipe do JB Miguel! A bola desviou na barreira e quase que trai a vigilância do goleiro. E agora a substituição da equipe do JB. Vai ser o Gustavo, camisa número 8, e vai entrar João Gabriel, camisa 14. Lá vai para a cobrança. Gustavo Magno, na direita. É a grande oportunidade, muvuca danada dentro da grande área, autorização da arbitragem. Lá foi, Gustavo Magno levantou, bala fechada, cabeça da passou, todo mundo avançou, vai tentar bater no golpe de segunda, a bola voltou de cima na marcação, tira de cabeça de novo a defesa. Melo da grande, ela bateu de primeira, com efeito, agarra o goleiro. Pega bem na bola, Miguel. Olha o contragolpe no mano a mano, sai o goleiro Anderson, a bola voltou, Jaminho, sem ângulo pra fora. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. 5C Hotel, feito para você. Rua Cosme da União, sem número, Andaiá, Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Reservas 75-3632-3111. WhatsApp 988-648-160. Agradecer principalmente a você, amigo telespectador, que nos dá a honra de atingirmos a marca de 3 mil inscritos no nosso canal no YouTube.
E você continue se inscrevendo no nosso canal, chame seus amigos, chame seus familiares para acompanhar de perto as emoções da terceira Copa do Nordeste Brasileiro. Olha a bola na quina da área, tenta a equipe do JB, toca atrás, é com o Richard. Na parte direita, tenta o levantamento, a bola bate na marcação. Jailson. E agora, o que é que eu faço com a bola? Tocou, Juan. Na... bola foi na fogueira, viu? Afasta o da quarta zaga, Kaique. Perdeu o Bruno Malta. Jailson recupera. Richard faz sua função de meia, desarmado, volta para Juan. Juan se atrapalha, toca todo atrapalhado. A equipe do JB que está tentando fazer o gol. A vitória é importante para embolar o grupo. Se o Salles venceu o jogo, vai a 6 pontos e toma a liderança do Renovo, que perdeu hoje. E aí fica tudo, tudo difícil na última rodada. Lançamento, bola na área. Chegou, girou, olha a chance. O Wallace pediu, não recebe, demora. Vai tentar enfeitar, abusou. Voltou, rebote, abusou. Abusou. Pim tinha todas as condições para tocar para o Wallace. O Wallace estava livre e não tocou. Tiaguinho. Onze minutos do segundo tempo. Impedimento. Não vale mais nada. Salles disputando a sua terceira competição em toda a sua história. As competições foram a Copa Reconvale na categoria sub-13 e no ano passado a Copa do Nordeste do Recôncavo Baiano, e esse ano está disputando a Copa do Nordeste Brasileiro. Você sabia que o treinador Careca já trabalhou na competição com outro treinador que também está disputando a Copa do Nordeste? Daqui a pouquinho você vai saber. Enquanto isso, você refresca a sua memória. Quem será o treinador que está disputando a Copa do Nordeste brasileiro que já trabalhou com Careca? Quem será que acerta, hein? Qual é o nome do treinador que está disputando essa competição que também trabalhou com Careca? Cristiano Jorge dizendo que o Flávio está representando bem. 12 minutos e meio do segundo tempo, cobrança do escanteio, bola fechada no primeiro pau, agarra o goleiro Miguel. A Belly está dizendo que já está irritada, ela quer o gol do Wallace. Não pode se irritar não, vamos manter a calma no lugar. Se tiver problema de pressão, aí ó, é pior, é coisa de louco. Vamos manter a calma, todo mundo tranquilo, ânimos serenados. O jogo já está muito nervoso por conta do resultado. O Salles sabe que se ganhar, vira líder do grupo. Para a equipe do JB, a vitória é importante para se manter vivo na briga pela classificação. Para chegar mais folgado na última rodada. Porque aí ficaria Renovo com 4, JB com 4, Salles com 3... A bola acaba saindo. Nai Reis dizendo, Miguel, brabo dos brabos. Jogo. A bola saindo pela linha de lado. Mata a bola no peito, botou no terreno de novo. Bola a favor da equipe do Salles, tentou pela direita, Leandro toma. Aí vem. Olha só que grande jogada, bola no pé de Vini. Vini chegou, tocou para Jaminho. Jaminho agora na quina da área, do jeito que ele quer, do jeito que ele gosta. Bateu, espalma o goleiro, voltou. Afasta a defesa. Olha só, limpou, arrumou, bateu pro gol, tirou passamento a defesa. A bola voltou na meia da grande área, bate a bola em cima da muralha. Volta pelo lado canhoto, pressão do JB. Vai tentar Juan. Juan resgata a bola, não saiu pela linha de lado. Pois bem, para você que acertou, você que tentou participar aqui do nosso quiz ao vivo, o treinador que trabalhou junto com Careca
e que também está disputando essa Copa do Nordeste Brasileiro é o Raimundo Santana. Quando o Raimundo Santana foi treinador da equipe do Aracajuano, na Copa Carpina, ele era auxiliar técnico. Raimundo Santana, inclusive, que foi o primeiro treinador do primeiro título. Foi o treinador do primeiro título da história da equipe do Aracajuano, que foi na Copa na velha Chico Cup. Vai ter alteração na equipe do Salles, lançamento, bola na área, tira de novo a defensiva. Tirou por ali o Flávio, Thiaguinho tenta, a marcação é dupla. Marca falta o árbitro. Vai entrar Elias na equipe do Salles. 15:30, metade do segundo tempo já foi embora. O placar de 0-0 persiste. Aí com isso o Salles vai chegando a 4 pontos e o JB a 2 pontos. A chuva aperta e a substituição aconteceram nesse exato momento, saindo camisa número 7, o Pim, para a entrada do 16, Elias. Douglas Wendel falando que se deixa o Richard bater uma falta, é gol na certa. Sérgio Gomes dizendo, Serginho, estamos na torcida por Miguel Juan e João Gabriel. Aí o goleiro pegando. E olha que a cobrança da falta foi uma cobrança perigosa, né? Tinham 3 jogadores na barreira. Jaminho pro ataque, tem gente mais avançada na área. Tira a bola, marcação, volta para a equipe do time do JB. Ficou retomada essa bola, ficou sentindo por ali o Richard, que já se levanta. A bola volta, na queda da área, passou pelo meio, passou pelo segundo, Felipe Sorriso, entrou na área, cambaleou! É falta! Falta na sequência! Lá vem cobrança da falta. Bola para a equipe do Salles. 3 na barreira, autorizado pelo Jailton Guimeiro. Bateu bola direto ao banco do gol. Passa na rede do lado de fora. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. Grupo Itamar Ferragens Atacado de São José do Jacuípe, na Bahia. Pois é, quem procura acha aqui. Jogo paralisado, vai se levantando aos poucos, Bruno Malta. Wilma Barbosa dizendo, vamos JB, nosso gol João Gabriel. Galera, segue participando da nossa transmissão, continue mandando a sua mensagem aqui na nossa transmissão ao vivo pelo YouTube, no canal da TV CN Brasileiro, jogador da equipe do time do JB vai ser atendido fora de campo. Aí o árbitro conversa pela última vez com o Queiroz. Pede distância do Jaminho. Jaminho faz como quem não quer nada. Recomeça a peleja. A Cleide Marques dizendo, Richard, sobrinho, vai que dá o nosso gol. Tá aí a opinião do torcedor. O torcedor mandando a mensagem de fé, de otimismo, do pensamento positivo. Gustavo Magno, a bola sai pela linha de lado. Torcedor opinando aqui, dizendo que a equipe do JB tem se mostrado muito individualista, precisa de mais coletividade.
A opinião do torcedor. Olha só o zagueiro se arriscando, fazendo a sua tratativa ofensiva, a defesa tirando e saindo pela linha de lado. Novo manual para o time do Salles. Foi o Breno que tentou. 20 minutos. Faltam 10 para o final do tempo regulamentar. Olha a bola jogada novamente no pé de Elias. Fez o toque para Queiroz. Marcação por baixo. Vai ter alteração de novo na equipe do JB. Vai sair o Bruno Malta. Sai Bruno Malta e entra o Wendel. Camisa número 5. Sai do jogo o Bruno Malta. Acaba de entrar em campo o Wendel, camisa 5. Queiroz vai para a cobrança. Dois estão na barreira. Agora são 3. Lá vem cobrança, a falta. Queiroz mandou direto pro gol. Passa por cima e vai para fora. Cidade de Santo Antônio de Jesus, que teve fundação no dia 29 de maio de 1880. Ou seja, a cidade tem 139 anos. Vendo esse jogo de duas equipes da cidade. Cidade que tem 268.763 quilômetros quadrados, clima tropical, mas nós estamos vendo, né, esse clima um pouco nublado, porque, como já diria a canção, são as águas de março fechando o verão. Esse jogo super importante para ambas as equipes da competição. Richard pode tocar para Vini, recebeu esse garoto que vem evoluindo o jogo, opa, é falta! Crepúsculo do jogo que se aproxima para você, torcedor amigo do Brasil. A bola vai ser jogada novamente agora pela quina da área. Pela direita, tem dois para fazer a cobrança dessa falta. Um deles é Ruan, posicionado. A barreira vai sendo ajeitada. Jailton Ribeiro vai autorizar 23, segundo tempo. Cesário chamando a atenção de todo mundo. Cesário Barreto Careca foi autorizado a cobrança da falta. Bateu direto para o gol! Golaço! Fazendo uma obra-prima de gol, cobrança de falta perfeita, Vini manda a bola para o fundo do gol, 24 deste segundo tempo, o JB está na frente. Agora o JB tem um. O Salles não tem nada. E agora alteração no JB.
Está entrando o Kleber no lugar de Leandro. Que golaço, meu amigo. Parecia que tinha colocado com as mãos. Uma cobrança de falta perfeita de Vini para fazer o gol. E o jogo segue paralisado. Tem jogador da equipe do JB fazendo aquecimento, hein? Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. 5C Hotel, feito para você. Rua Cosme Damião, sem número, Andaiá, Santo Antônio de Jesus, na Bahia. Reservas 75-3632-3111. WhatsApp 988-648-160. A Beatriz de Jesus dizendo que foi um golaço. Davi Luiz Vilaronga dizendo o tal do Juan é monstro demais. Laís Almeida, golaço. Olha a chance. Gol! Do JB! João Gabriel, camisa 14. Se aproveitou de uma falha da defesa. Chegou dentro da área, o goleiro não catou. João Gabriel foi lá e complementa a bola para o fundo do gol. 27,5 do segundo tempo. O JB faz o segundo, em 1 minuto e meio tudo se resolve. Agora, JB 2, Salles não tem nada. E mais uma substituição no JB. Enquanto isso vem o Salles, tira a bola de novo da defesa, a bola sobrou para Thiaguinho. Thiaguinho pode bater pro gol, puxou para lá, para cá, não encontra ninguém. Marcação aperta para cima dele. Tá saindo o Juan no JB. Vai sair o Juan com a camisa número 7 para a entrada do Matheus com a número 13. Agora é para segurar o resultado. Lini Sabino dizendo golaço, bora JB. O Ramires ficou feliz com o gol, hein? Ficou feliz com o gol, Ramires. O gol do garoto João Gabriel. E aí, saindo bem devagarinho, Juan. Crepúsculo do jogo, 29 minutos. Vamos saber quanto de acréscimo nós teremos para o final dessa partida. Tem cobrança de falta para o time do Salles. A Belly está dizendo que está firme, que acredita ainda. Pode ter até uma substituição. O Rodrigo está se preparando. 4 homens da barreira, autorizada a cobrança da falta, bateu o rasteiro, a bola bate na muralha. Jaminho afasta de qualquer maneira o Breno. JB vai vencendo a primeira na Copa do Nordeste no ano de 2020. Time que vai mantendo sua invencibilidade, vence pelo placar de 2 a 0. O Salles se complica, porque o Salles vai ficando com 3 pontos. Lançamento da bola na área, é para o Wallace. Não deu para ele. Vai ter dupla modificação, Maicon e Quadrado.
30 minutos, tempo regulamentar já está esgotado. O JB vai segurando a bola, vai administrando o jogo. Flávio tocou para Jailson. Fez a ligação direta para Jaminho, que está com muita vontade, muito apetite. Mata no peito e bota no terreno. A marcação é forte para cima dele. Cargueado por trás, é falta. E vai pintar o primeiro cartão do jogo. Primeiro cartão amarelo do jogo. Cartão amarelo para Léo. Vai acabar o jogo. E olha que, inclusive, o Joel Edson está fazendo um agradecimento à comissão do Salles, mandando um abraço para os atletas da Escolinha do Leônico, no Clube dos Mil, com o professor Lucas Nenga. Substituição acontecendo. Entrando o camisa 17, Wesley. Não deu para identificar o atleta que saiu. E agora está saindo o Wallace para a entrada do Rodrigo. Jaminho. Boa jogada ensaiada. Richard tira a bola de novo à defensiva. Tirou pneu. Inclusive o atleta que estava no jogo, o Felipe Sorriso, que é o filho de Joedson. Ele estava jogando pelo time dos... Ele está jogando pelo time dos Salles. O atleta Wallace também. O Joedson, que trouxe para reforçar o time dos Salles. Que num acordo tem 80% do elenco dos Salles. É da Escolinha do Leônico. Apita um árbitro e termina o jogo. Aos 32 minutos. JB 2. Salles 0. Eu aproveito também para mandar um abraço para toda a galera da família Cajazeira, de Feira de Santana, Altinito também acompanhando a nossa transmissão. Abraçando também o Paulo Vitor, jogou muito, o João Gabriel. Agradecendo também o pessoal da galera da UBS 4, a Fabiane de Paulo Afonso, todos acompanhando a nossa transmissão. Muito obrigado a todos vocês pelo carinho da amizade da sua audiência. Portanto, final de jogo, encerrada a primeira parte por enquanto dessas rodadas. Mas ainda tem jogos que vão acontecer no dia 14 de março, no sábado. E você vai acompanhar todas as informações aqui na TV CN Brasileiro. O Bruno Silva está perguntando que horas é o jogo da Inter. O Internacional de Itaperuá não joga aqui em Santo Antônio de Jesus. Vamos aguardar o segmento da tabela e assim nós traremos informações aqui dentro da TV CN Brasileiro. Portanto, meus caros amigos, vitória da equipe do JB. JB vence o jogo pelo placar de 2-0 contra a equipe do Salles. E aqui a gente vai terminando o nosso super domingo, o show do domingo aqui na TV CN Brasileiro. O grupo fica embolado. O grupo agora fica completamente definido com essa vitória. O tende a ganhar grandes emoções agora a sequência do campeonato. Mas você, a gente agradece demais a audiência que você nos deu durante todo esse dia de domingo. Agradecer a cada um que estava conectado com a gente na Smart TV, no celular, no notebook, no tablet. Agradecer demais a audiência de cada um de vocês durante todo esse final de semana. Começamos na sexta, estamos encerrando as nossas transmissões aqui em Santo Antônio de Jesus, mas fique ligado porque logo logo estaremos de volta aqui dentro da TV CN Brasileiro. Muito obrigado a todos, um ótimo final de sábado, um bom restante de domingo e cuide-se bem. Copa do Nordeste Brasileiro 2020, a Copa dos Grandes Craques. Forte abraço, torcedor brasileiro.